Será que vale a pena comprar uma lavadora da Panasonic? Nesse vídeo você vai conhecer tudo sobre ela. O meu nome é Giana e sejam bem-vindos ao canal Eletrodicas. Já aproveita, se inscreva no canal para não perder nenhuma informação e deixe o seu like para o YouTube recomendar esse vídeo para mais pessoas. E caso queira adquirir a sua lavadora, vou deixar aqui na descrição os links de compras com os melhores preços. As lavadoras da Panasonic têm revolucionado o tipo de lavagem em sua categoria Top Load, que são máquinas com abertura em cima, em especial a variante de 12 kg, que estão disponíveis na cor branca no modelo F120B1W e na cor titânio, modelo F120B1T, para você escolher qual combina com o seu ambiente. Ela é bem compacta, apenas com 60 cm de largura e 69 cm de profundidade. Em seu painel marca os níveis de água, baixo, médio, alto, além do nível automático, que ele vem gravado 7 níveis em sua memória, já que ele tem programação aliado ao SmartSense, que monitora e pesa a quantidade de roupas no cesto e define a quantidade exata de água necessária para cada tipo de lavagem. Com isso, vai lhe proporcionar economia de água e energia. E o SmartSense, que é um dos diferenciais da Panasonic. Esse recurso você encontra em lave seca, que são bem mais caras. A Panasonic já sai na frente com essa função. E outra coisa bem legal é a trava de segurança que ela possui, em especial se você tiver criança em casa. Como é que funciona? Ao pressionar o botão do nível de água por 5 segundos, a trava de segurança é ativada. Por acaso, durante a lavagem, ao abrir a tampa, a lavadora irá emitir um alarme durante 10 segundos e em seguida irá drenar a água para evitar um possível acidente. E para desfazer a trava de segurança é o mesmo processo. Pressione o botão por 5 segundos até que a chave indicadora apague, ok? Logo ao lado do nível de água tem as etapas de lavagem para você acompanhar o processo ou até mesmo avançar alguma etapa. Em seu painel contam com 8 programas de lavagem, como dia a dia, lavagem delicada, que já marcam 4 kg, ideal para roupas leves e roupas íntimas, lavagem dedicada à roupa de bebê e o programa rápido para roupas pouco sujas, e o seu ciclo completo dura em média 35 minutos. Com o ciclo edredom, você não terá problemas com espaço, já que a lavadora não possui agitador alto. Ela conta com a exclusiva tecnologia Ciclone, que trabalha com 3 movimentos diferentes, lhe proporcionando uma lavagem eficiente, sem desgaste das fibras de roupas, removendo até as manchas mais difíceis. E o Inmetro classificou a lavadora Panasonic com nota máxima em eficiência de lavagem. Um outro programa que é um diferencial da marca é a parceria com a Vanish. A Panasonic recomenda que você utilize o Vanish junto com o sabão em pó ou sabão líquido no dispenser para potencializar o desempenho da lavagem tira-manchas em até 20%. A Panasonic ainda conta com a exclusiva tecnologia espumativa, ou seja, antes de iniciar o processo de lavagem, a lavadora irá diluir o sabão, gerando espumas, facilitando a penetração do sabão nas roupas, para lhe proporcionar a remoção das sujeiras e manchas mais difíceis. O turbo secagem com centrifugação contínua por 60 minutos. Reuso de água para você aproveitar a água com sabão para lavar a calçada ou área de serviço. E você pode programar o tempo de espera de 10 ou 30 minutos, ok? A outra função é a opção adicionar molhos na lavagem. Você pode escolher entre 1 ou 2 molhos, consequentemente mais tempo de lavagem. O cesto é inox e filtro pega-fiapos bem eficiente. Além do modelo de 12 kg, a Panasonic tem a de 13 kg e a de 14 kg, com os mesmos 60 cm de largura e os mesmos programas de lavagem, com a ressalva na de 14 kg, que não tem o programa roupa de bebê. Ele foi trocado por outro programa Vanish. E todas com link aqui na descrição com o melhor preço para você fazer o melhor negócio. A lavadora Panasonic F120 tem baixo consumo de energia, com consumo médio de 0,34 kW e apenas 95 litros de água por ciclo completo de lavagem, considerando a lavagem no nível alto. É bem baixo se comparar com a mesma capacidade de lavadoras concorrentes dela. Em resumo, é uma lavadora excelente,
eficiente, econômica, com boa centrifugação, cesto inox, ótimo filtro pega-fiapos, compacta, com boa qualidade. Vale a pena ficar de olho nela. Obrigado por assistir, espero ter ajudado. Se você estiver usando a lavadora Panasonic, deixa aqui nos comentários a sua experiência, além de se inscrever e deixar o seu like. Até o próximo vídeo.